Tá fazendo slime. Não, tá bom. Tá certo. Ei. E ela não é assim que Vitória, quer que cor? Tá bom, né? No outro final Rosa. de semana. Eu boto o rosa. No outro final de semana eu O acho rosa que que eu vai tenho dar aqui é Nessa preto. gente. E essa que eu vou botar? mais Roxo. não, no outro final de semana. Porque eu acho que vai ter um E- negócio aqui na Olha. Vitória, tu mergulhou a colher. Eita, desculpa. E agora, como é que a gente faz? Tem que riscar o Ou da coisa, manhã gente. aqui, entendeu? Tem que riscar o hidrocor. O que a gente faz? Eu preciso de um potinho. Pega lá o potinho da slime e bota um pouquinho de cola pra mim. Vai, Ruth. Esse aqui é o meu, viu? Nessa geração. Tá vendo, gente? Ó, ela não vai ter que fazer slime. Isso acabou. Ela tá vendo? Eu vou botar da Tá minha virando, slime. Ruth, slime? Sei lá. Verdade, ó. Mãe, nós vai esse final de semana? Ó. Minha cola tem bem pouquinho. Hã? Minha cola só tem um pininho. Cadê o pote da slime? Ô, Ruth, não é esse daí não. Deixa de ser lesa. Literalmente. Tem as botas. Cadê a colher? Pega uma colher de brinquedo, gente. Não. Não, mas não vamos levar a menina pra ficar lá com a cara pra cima. Sem ter ninguém lá. Sério, isso. Vê aí com Gisele, vê se ela vai pra nós amanhã, Vitor. Mas, mãe, ela não vai, não. Amanhã. Não, que ela tá lá hoje. Ela perguntou se eu ia lá hoje. E ela disse? Hã? Ela disse que não ia amanhã? Não. Tchau. Vai, mexe aí.